Nem cola. Hoje ele vai fazer slime. Já botou cola, tinta, agora mistura. É. Mistura bem. Ele quer uma slime preta. Mistura bem a cola. Vamos ver se vai dar certo. Ó, tem cola ainda em cima. Vai acrescentar o quê? Purpur? Tá bom, Gu? Mistura. Vamos ver se vai dar certo. Agora nós temos o ativador. Algumas gotinhas. Mistura. Pra ver se ela ativa. Vai, mistura. Tá ativando, vai. Bota agora. Vai, mistura aí. Eu gosto de cheiro diferente. Vai, mistura ela toda. Metendo a mãozão. Botar mais um pouquinho de ativador. Vai, mistura. Agora tem que ser com mãozão, cara. Ai, mete mãozão. Ai, tira toda ela do prato. E o Gugu fez a slime dele preta. Vai, Gugu. Me ajuda. Bota aí, deixa aí. Vai ficar dura. Mexe. Cadê a slime, Gu? Ficou dura porque a gente botou muito ativador, né? É. Mas ficou legal? É.